Aqui em Fome Feliz, eu vou ver com minha mãe. Oi, galera, mãe Felipe. Jogando Overcooked! Yeah! Então, vamos lá. Bibi! Ó, o carrinho anda até na água, que só porque o carrinho é mito. O carrinho anda na água, ó. Talvez só o mar, a gente vai aqui no nível 5, porque... Sim, porque os outros níveis é muito fácil. É muito fácil, a gente já é meio mestre, já. É nada, eu não... Ah, não, não acredito que você voltou pra aquilo que a gente parou. É, ué. E era sopa de batata primeiro. De onion. Ah, cadê eu? Você me empurrou, Felipe. Vamos que bota aqui. Vai, corta aí. Deixa eu usar o alimento aqui pronto. Aí, o B a gente dá tipo um dashinho, sabia? Não vai dar certo. Ó, oh, tá vendo? Não dá certo. Vai, bota, bota, pronto. Esse aqui é... Por que eu tô com esse negócio na mão? Ei, vai, pega mais, pega mais. Pega ali, pronto. Bota aqui. É X, né, que tá? É. Agora é só botar tudo o tomate lá. Já vou servir a galerinha. Vai, bota aí mais, já bota. Agora é de cogumelo. Pega cogumelo. Já peguei aqui, vai. Pega um pra mim aqui. Pronto, vou pegar. O nosso prato demora pra mim. Aí. Cadê? Cadê o cogumelo? Ah, tá. Ô mãe, ô mãe! Eu pegava, mas não tava pegando. Vai, faz de cogumelo aí, mamãe. Peraí, tô cortando. Tô lavando aqui. Os pratos aqui. Aqui. Eu já vou pegando o óleo já. Esse não tá cortado, né? Ah, tá cortado. Tá. Ai, joguei pra fora da panela. Foi a panela. Ai, caramba. Ai. Eu peguei cogumelo, não. É de batata agora? Não é cogumelo. Mamãe, você tá pronto. O quê? Ah. Bota lá no prato. Agora vai lá inteiro. Eita, é de cogumelo. Vai, mamãe, vai, mamãe, vai, mamãe. Ui, ui. Ah, foi. Yes, yes. Ah, eu botei uma garrafa de água. De água, de água, de água, de água. Ah, essa é boa. Vai, vai, mamãe, volta, mamãe. Volta. Ah, ah. Vai, pega a tomate já, vai. Vai. Mamãe. Você fica me empurrando, Fê. Não vai dar, não vai dar. Vamos não perder. Vai. Vou jogar. Ó, toma aqui, você pega. Toma. Eu peguei. Ai, tá pegando fogo na panela. Ai, que susto. Eu comecei a te empurrar pra dar impulso. Ô, mãe, bota aí no prato. Aê, vai lá, entrega e já lava os pratos já. Já lava os pratos. A gente tem que preparar mais o meu tempo. Ô, mãe, mamãe! Vai lavar os pratos, mamãe! Tô lavando. Yoga. Não tem mais prato aqui. Yoga. Eu boto aí tudo pra esquentar já. Vai, você bota aqui. Ai, eu peguei na panela errada. Cadê a panela? Você tá me empurrando. Aqui, bota a panela, bota a panela. Eu boto. Dá não. Licença. Olha aqui, empurrando a mãe aí, ó. Tipo, rei, desculpa. Não, galerinha, eu gosto de cogumelo, hein? Vai, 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 vai. Ah, você vai pegar o seu prato. Você me empurra, não dá certo. Pega o seu prato, mamãe. Fica de olho na panela, fica de olho na panela. Como? Fica de olho na panela, tá ficando pronto, mamãe. Tira, tira, tira. Toma aqui, ó. Pega aí, bota, bota, bota. Aqui, botei. Ah, tá 92, hein? Vai ganhar um estrela. Pode me empurrar, pode me empurrar. Eu não gosto de me empurrar. 160, a gente quase conseguiu, mas ok. Ok. Então, galera, vou ficando por aqui e tchau. Tchau.